Amigos, hoje eu cheguei na casa do meu cunhado, ele estava fazendo xarope. Eu não falei nada, deixei ele lá fazendo o xarope dele. Eu vi ele lavando a tansagem, usando as raízes também. Ele utilizou também aqui ó, o açapeixe, né? Tá até com floração. Utilizou cebola roxa, utilizou também o gengibre, hortelã. Então ele fez uma mistura de erva que eu falei assim, eita, xarope de peão. E realmente, ó, não precisa ter receio em misturar ervas. Essa mistura aqui, ele fez, né, do modo dele e eu realmente constatei que essa mistura tá perfeita. Então é isso aí. Ô, pessoal, esse aqui é o meu cunhado. Esse aqui é esse aqui, ó, é que o peão, é assim que o peão se trata em casa, gente, ó. Tem frescura, não. Ele já pegou a trançagem, né, que é anti-inflamatório, expectorante. Tá cortando cebola roxa, né, Carlito? Isso aqui mais você botou aí dentro desse troço aí, esse trem aí? A favaca. Ah. A favaca, açapeixe e Gengibre, alfavaca e hortelã. Hortelã. Então, pessoal, ó, é assim que se faz um xarope. Ó, xarope de peão, né? Olha só que maravilha. Ele sai catando como é que fala? As ervas e entra fazendo. Ele sai catando as ervas, ó, e entra fazendo aqui, ó, a tansagem. Para quem não conhece, gente, a tansagem, olha só. Essa é a tansagem, que tem um poder de anti-inflamatório muito grande, atuando em tosses, gripes, né? Essas gripes que tem andado aí, que não deixa ninguém sossegado. Essa é a tansagem, ó, muito fácil de ser reconhecido, né? Podendo utilizar a tansagem toda e até mente na parte da raiz, tá? Então, é um anti-inflamatório natural, tá? Contra tosse, rouquidão, catarro preso. E aqui o gengibre, que todo mundo já conhece, que sabe que é tudo de bom, né? O gengibre atua como termoativo, expectorante também, né? Cebola roxa, que todos nós sabemos que a cebola roxa é ótimo para o organismo, também atua na parte cardíaca, né? Então, ele tá fazendo aqui um xarope de peão. E vai ficar, né, Carlito? Para acabar com a tosse, porque, ó, o troço tá brabo aqui em Santo Antônio de Pádua, né? Xarope de peão se faz assim, gente. Mistura tudo, bota no fogo, depois bota um pouco de própolis e um pouco de mel. E, ó, toma ele lá, que melhora rapidinho. Xarope de peão.